O maior submarino nuclear do mundo, o Dmitry Donskoy, acaba de entrar no Mar Báltico, informa o jornal alemão Die Welt. O submarino faz parte da frota do norte da Rússia e navegou da cidade de Severodvinsk, norte da Rússia, margens do Mar Branco, para São Petersburgo, onde participará das comemorações do Dia da Marinha. O comprimento do submarino é de 172 metros e está armado com mísseis balísticos intercontinentais. A tripulação é de 150 a 180 homens. Para chegar ao tanque, seu destino, o enorme submarino teve que contornar a Escandinávia. O gigante também passou pelo Estreito de Grande Bælt, na Dinamarca, sob o olhar atento dos militares de um navio da marinha dinamarquesa. Em seguida prosseguiu ao longo da costa alemã. O submarino navega junto com o navio almirante da frota do norte russa, o cruzador nuclear Petr Veliki. Ambas as embarcações são as maiores de seu tipo e são acompanhadas por dois navios de guerra menores. O Ministério da Defesa da Rússia postou no seu Twitter um curto vídeo da saída do submarino do porto de Severodvinsk. Thank you.